Eu sou a Lívia. Eu sou a Isadora. E essa é a Hora do Chá, que é um teaser do nosso Clube do Livro Erótico. Semana que vem a gente vai falar do Professor do Desejo, que é um livro do Philip Roth. É um livro sobre o David Kepesh, que é um professor de literatura comparada, e o como ele passa a vida toda dele em crise entre o desejo carnal, vai o erotismo, e todos os valores e as coisas que ele racionalmente acredita que são boas e que fazem uma vida boa. E o livro é sobre essa tensão. Esse personagem volta num segundo livro, que chama O Animal Agonizante, quando ele já é muito mais velho e ele já resolveu esse conflito, vamos dizer assim. E aí a gente escolheu hoje, pra tomar com esse livro, o English Breakfast. Porque a história, na verdade, se passa nos Estados Unidos, mas tem uma hora do livro, em que é uma das horas com mais sexo do livro, na verdade, em que o David vai pra Inglaterra fazer um intercâmbio, etc. Ele se envolve com duas meninas lá. E a gente vai falar melhor disso na semana que vem. Mas aí, por isso, a gente tá tomando English Breakfast. E, na verdade, a gente tá tomando ele gelado porque tá muito, muito quente. E aí, então, fica a dica pra vocês, dois chás que ficam muito bons gelados. English Breakfast fica bom, Earl Grey também, se vocês quiserem tomar, também é um chá preto inglês. A gente vai ler um trecho agora, pra vocês entrarem no clima do livro. E acompanhem com a gente semana que vem a discussão, deixem comentários, sigam a gente nas redes sociais. Se inscrevam no canal pra não perder nenhum vídeo. E até semana que vem. Até semana que vem. Começo a me lembrar da noite em que Birgitta e eu, cercando e acossando Elizabeth, insistimos para que nos dissesse, como nós dois já havíamos feito, o que no íntimo ela mais desejava, o que só ousava imaginar e jamais na vida tivera coragem de fazer ou de permitir que lhe fizessem. O que é que você nunca foi capaz de admitir para ninguém, Elizabeth? Nem mesmo para você. Agarrando com os 10 dedos a manta arrancada da cama para nos cobrir no chão, Elizabeth começou a chorar baixinho, e no seu inglês encantadoramente musical, admitiu que gostaria de ser possuída por trás enquanto estivesse curvada sobre uma cadeira. Sua resposta não me satisfez. Só depois que a pressionei mais, só depois de lhe haver exigido. Mas o que mais? O que mais? Isso não é nada! Só então ela por fim se entregou e confessou que queria que eu lhe fizesse aquilo, com seus pés e mãos amarrados. Talvez ela quisesse, talvez não. Usamos meu cinto e um cordão na mochila de Birgitta para amarrar Elizabeth a uma cadeira de espaldar reto. Mais uma vez, as lágrimas rolaram por seu rosto, fazendo com que Birgitta acariciasse e perguntasse: Metan, quer que a gente pare agora? Mas a longa cabeleira de Elizabeth, aquela catadupa infantil de madeixas cor de âmbar, chicoteou suas costas nuas quando ela sacudiu veementemente a cabeça num gesto de desafio. Desafio a quem? Me pergunto. Desafio a quê? Ora, não consigo entender nada dela. Não, Elizabeth murmurou, a única palavra que pronunciou do começo ao fim. Não quer dizer parar? Perguntei. Ou não quer dizer vamos em frente? Elizabeth, você está me entendendo? Pergunte a ela em sueco, pergunte a ela. Mas não é tudo que ela responde. Não, e não, e não outra vez. Portanto, prossegui, mais ou menos como quem cumpre instruções. Elizabeth chora, Birgitta observa, e de repente fica tão excitado com tudo aquilo, as respirações ofegantes, os sons caninos que escapam de nossas gargantas, que seria capaz de fazer qualquer coisa, que quero fazer aquilo e farei. Por que não 4 garotas? Por que não 5? Quem, se não o malvado, sustentaria que qualquer desejo que se é chamado a satisfazer deve ser satisfeito de imediato? No entanto, minha doce, querida e preciosa menina, essa parecia ser a lei sobre a qual nós três havíamos decidido viver. Havíamos concordado em viver.